Indagar o secretário quais as políticas da Secretaria de Cultura e Turismo para o interior de Minas Gerais. Deputado, muito obrigada pela sua entrevista. Nós voltamos agora ao plenário. Fernanda, é com você a abertura do plenário. Obrigada, Maria Cláudia. É isso mesmo. Acaba de ser aberta aqui no plenário da Assembleia a reunião extraordinária desta segunda-feira. A reunião foi aberta pela primeira vice-presidenta aqui da Assembleia, a deputada Leninha. E neste momento, o deputado João Magalhães está lendo a ata da reunião anterior. Vamos então acompanhar os trabalhos. Comparecem o deputado professor Cleide, segundo secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado delegado Cristiano Xavier, primeiro secretário ad hoc, lê a correspondência constante na mensagem 37 de 2023, encaminhando o requerimento número 2.393/23 do governador do Estado e de ofícios, cartões, carta e e-mail. Isto posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Quando lhes são encaminhados, projetos de lei números 751, 889, 896, 900 e 904, 906, 915, 916, 918 a 923, 926, 929 a 931, 934 e 936 a 938/2023. E os requerimentos 2305 a 2310, 2312 a 2315, 2317 a 2345, 2347 a 2366, 2369 a 2381, 2383 a 2387, 2396 a 2401, 2403 a 2410, 2412 a 2431, 2433, 2435 e 2436/2023, deixando de ser recebida nos termos do inciso 3º do artigo 173 do Regimento Interno, os requerimentos número 2388 2434/2023. São também encaminhadas à presidenta comunicações das comissões de administração pública, do trabalho, de transporte, da pessoa com deficiência, de esporte, saúde, de defesa do consumidor, de meio ambiente, de direitos humanos, de segurança pública, de agropecuária, de assuntos municipais e minas de energia. A seguir, suscita a questão de ordem o deputado Eduardo Azevedo, solicitando que seja feito 1 minuto de silêncio em sinal de pesar pelo falecimento de Alexandre Ribeiro, jovem do município de Divinópolis. Após homenagem póstuma, profere discurso o deputado Grego da Fundação. Não havendo outros oradores inscritos, passa-se à segunda parte da reunião em sua primeira fase, momento em que a presidência profere decisões 3, tendo em vista o desarquivamento dos projetos de lei 3.661/22 e 2.148/2020, determinando, nos termos do parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno, a anexação destes aos projetos de lei 3.102/21 e 4.698/2017, respectivamente, e determinando a anexação do projeto de lei número 4.106/22 ao projeto de lei número 252/2019, por guardarem semelhança entre si. Informa o plenário que foram aprovados, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos 1943, 2018, 2020, 2021, 2024, 2045, 2049 a 2052, 2055, 2057, 2059, 2060 a 2062, 2064, 2067, 2103, 2121, 2122, 2134, 2143, 2144, 2146 a 2156, 2157 a 2161, 2162,
2211, 2225, 2226, 2228 a 2232, 2234 a 2238, 2240, 2242, 2244, 2250, 2256, 2257, 2260, 2262, 2263, 2291, 2292, 2294, 2300, 2303, 2304, 2308 a 2310, 2312, 2319 a 2231, 2323, 2324, 2326, 2328, 2330 a 2332, 2334, 2337, 2339 a 2343, 2351, 2355, 2356, 2358, 2360, 2369 a 2371, 2373 a 2335, 2377, 2380, 2381, 2383 a 2385, 2396 a 2398, 2400, 2401, 2403 a 2408, 2410, 2414 a 2420, 2425, 2427, 2429 a 2431/23. Da ciência das comunicações hoje apresentadas, defere cada um por sua vez os requerimentos números 2269, 2280, 1804, 1395, 2097, 2270 e 2131/23. E profere decisão encaminhando o projeto de lei número 3.927/22 às comissões de Constituição e Justiça e Agropecuária, às comissões de Justiça, de Agropecuária e de Transporte, para parecer, tendo em vista sua desanexação do projeto de lei 785 de 2019. Nesse passo, suscitam questões de ordem os deputados Bruno Engler, Coronel Henrique, Arnaldo Silva e Leleco Pimentel, estes solicitando encerramento da reunião por falta de número regimental. Isto posto, o presidente verifica de plano inexistente de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e deputados para o ordinário de amanhã, dia 21, às 14 horas, com a ordem do dia regimental. Levanta-se a reunião. Ata da reunião ordinária da primeira sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura em 21 de outubro de 2023. Presidência do deputado Duarte Bechir. Às 14 horas, compareceram os deputados Duarte Bechir, Antônio Carlos Arantes, a deputada Lê Portela e os deputados Arnaldo Silva, Bindo Ambulância, Bosco, Bruno Engue, Carlos Henrique, Celestino Trocel, Dorgal Andrada, Douglas Melo, doutor Wilson Batista, Elismar Prado, Leonídio Bolsas, Neilando Pimenta, professor Wendel Mesquita e sargento Rodrigues. Com presença das parlamentares, a presidência deixa de abrir a reunião por falta de quórum e convoca os deputados e deputadas para a ordinária de amanhã, dia 22, às 14 horas, com a ordem do dia regimental. Ata da reunião ordinária da primeira sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura, em 22 de outubro de 2023. Presidência, deputada Beatriz Cerqueira. Às 14 horas e 3 minutos, compareceram os deputados Antônio Carlos Arantes, João Vitor Xavier, as deputadas Alê Portela, Beatriz Cerqueira, os deputados Bruno Henrique, Carlos Henrique, Celinho Sintrocel, delegado Cristiano Xavier, doutor Jean Freire, Leandro Genaro, Neilando Pimenta, professor Wendel Mesquita, Roberto Andrade e Vitório Júnior. Com a presença de 14 parlamentares, a presidência deixa de abrir a reunião por falta de quórum e convoca as deputadas e os deputados para a especial de segunda-feira, dia 26, às 19 horas, nos termos do edital de convocação. Estas são as atas, senhora presidente. Obrigada, deputado João Magalhães. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, dou a por aprovada. Presidente, pela ordem. Com a palavra o deputado Douglas Melo. Obrigado.
Primeiramente, boa tarde a todos os deputados e deputadas dessa casa, nessa tarde. Eu quero, na verdade, fazer aqui um alerta, porque nós temos uma concessão que aguarda que a empresa assuma a sua concessão, que é a MG-424, deputado Gustavo Aladares. E é impressionante o que está acontecendo na MG-424, gente. É a estrada que liga Sete Lagoas a Pedro Leopoldo. A empresa vencedora dessa concessão, se eu não me engano, Vetor Norte, ela esteve em Sete Lagoas, esteve em Vespasiano, em Pedro Leopoldo, participou da audiência pública, dizendo que ela, em um mês ou no prazo de 60 dias, assumiria a via. E já se passaram meses, até hoje, ninguém assumiu a manutenção da MG-424. Nós apresentamos um requerimento na semana passada, na Comissão de Transportes, inclusive quero aqui agradecer ao presidente Tiago Cota, que fez com que o projeto pudesse ser prioridade, já está aprovado este requerimento para convocar essa empresa aqui na Assembleia Legislativa. É um absurdo, são 25 mil carros que passam todos os dias na MG-424, entre Sete Lagoas e Pedro Leopoldo, e aquela via não tem mais condições de estar daquela forma. A empresa, não estou aqui para fazer qualquer tipo de julgamento antecipado, até porque não é do meu perfil, mas, para mim, ela se utilizou das audiências públicas para dizer que ela estava assumindo a via, chamou os holofotes para o governo do Estado e agora, simplesmente, a empresa me pede um realinhamento de valores. Ela quer um reequilíbrio de valores. Ora, se ela não tinha a intenção e se ela achava que os valores propostos na concessão não a atendiam, o porquê que ela fez as audiências públicas nas cidades? Ou então, porquê que quando ela esteve nas cidades, ela não disse para a população que aqueles valores não a atendiam? Isso, para mim, está ficando muito ruim perante ao povo de Minas, perante aos motoristas que passam por ali. Nós temos que lembrar que a MG-424 é a principal ligação do norte do estado com o aeroporto de Confins, o maior aeroporto que nós temos aqui no estado de Minas Gerais. Fala-se muito aqui nessa casa sobre a estrada 381, a BR-381, dizendo que ela é muito perigosa, concordo. Mas eu não tenho dúvidas também ao afirmar que a MG-424 ela é muito mais perigosa que a 381 e oferece, inclusive, mais riscos a quem passa por ali. Então, quero aqui pedir para que nós possamos usar a força dessa casa, tanto na convocação desta empresa aqui na Comissão de Transportes, mas também para apoiarmos, para que essa empresa pressionarmos para que ela assuma o mais rápido possível a via. Agora, temos que lembrar, presidente, já finalizando aqui a minha fala, se ela simplesmente disser que não aceita assumir a MG-424, a concessão que ela disse que aceitava, o governo do Estado vai ter que voltar todo o processo novamente, processo esse que começou há mais de 5 anos atrás e que até o TJMG, através do desembargador José Arthur, teve que participar diretamente. Ora, isso é brincar com a cara dos motoristas que passam por ali. E o governo do Estado acreditava que essa empresa já iria assumir a via no início do ano. Temos que pegar pesado com esse consórcio Vetor Norte. Não se pode brincar como ele está brincando com as vidas das pessoas que passam pela MG-424. Precisamos, urgente, de uma resposta dele. Muito obrigado, viu, presidente? Pela hora, presidente. Obrigada, deputado Douglas Mello. Com a palavra, o deputado Sargento Rodrigues. Presidente, como Vossa Excelência pode constatar, nós só temos 18 deputados em plenário, portanto, peço o encerramento de plano da reunião. Recomposição. É regimental, nós vamos proceder com a leitura nominal da recomposição. Convido o deputado Antônio Carlos Arantes, por favor, para fazer a nossa chamada aqui. Deputado Tadeu Martins Leite.
Deputada Beninha presente. Duarte Bechir. Betinho Pinto Coelho. Antônio Alencar da Silveira Júnior. Adriano Alvarenga. Alê Portela. Deputada Alê Portela. João Vitor Xavier. Ana Paula Siqueira. Andréia de Jesus. Arvin Santiago. Arnaldo Silva. Deputado João Vitor presente, senhor secretário. Já tinha registrado, obrigado. O Beatriz Cerqueira. Bela Gonçalves. Betão. Binda Ambulância. Betinho Pinto Cunha presente. Busco. Bruno Engler. Caporezo. Deputado Caporezo, estava aqui agora. Carlos Henrique, presente. Cássio Soares. Presente. Celinho Citrocel. Charles Santos. Chiara Biondini. Chiara Biondini. Coronel Henrique, presente. Coronel Sandro, presente. Cristiano Silveira. Delegada Sheila. Delegado Cristiano Xavier. Duarte Bechir, presente. Delegado Cristiano Xavier, estava aqui agora. Dorgal Andrada. Douglas Melo, presente. Doutor Jean Freire. Doutor Paulo. Doutor Wilson Batista. Doutor Maurício. Maurício estava presente também. Eduardo Azevedo. Ivismar Prado. Enes Cândido. Fábio Avelar. Gil Pereira. Grego da Ambulância. Presente. Bina Ambulância presente. Beleza, Bi. Beleza, Bi. Gustavo Valadares, Gustavo Santana presente. Ione Pinheiro. João Magalhães. Leandro Genaro. Leleco Pimentel. Leonídio Bolsas. Lohana. Lucas Lasmar. Lude Falcão. Luizinho, Macaé Evaristo, Maria Clara Marra, presente. Mário Henrique Caixa, Marli Ribeiro, Marquinho Lemos, Mauro Tramonte, Nayara Rocha, presente. Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Oscar Teixeira, professor Cleiton, professor Wendel Mesquita, Rafael Martins. Raul Belém. Ricardo Campos. Roberto Andrade. Rodrigo Lopes. Sargento Rodrigues. Tiago Cota. Tito Torres presente. Ulisses Gomes. Vitório Júnior presente. Vitório Júnior, aqui, Zé Guilherme, Zé Laviola, presente. Vamos lá. Tadeu Martins, presente, nosso presidente. Ana Paula Siqueira, Andréia de Jesus, Arvin Santiago, presente, né? O Arvin chegou? Arvin Santiago, Arnaldo Silva, Beatriz Cerqueira, Betão Bela Gonçalves, Caporizo, Cássio, Celinho Citrocel, Charles Santos, Chiara Biondini presente, né? Cristiano Silveira, delegada Sheila, delegado Cristiano Xavier presente, Dorgal Andrada,
Dr. Jean Freire, Dr. Paulo, Dr. Wilson Batista, Dr. Maurício, presente, Eduardo Azevedo, Evismar Prado, Enes Cândido, está presente, anotado. Fábio Avelar, Gil Pereira, Ione Pinheiro, Leandro Genário, Leleco Pimentel, Lohana, Lucas Lasmar, Lude Falcão, Luizinho, Macaé Evaristo, Mar Henrique Caixa, Marli Ribeiro, Marquinho Lemos, Mauro Tramonte, Neivando Pimenta, Noraldino Júnior, Oscar Teixeira, Professor Cleito, Professor Wendel Mesquita, Raul Belém, Ricardo Campos, Roberto Andrade, Rodrigo Lopes, Ulisses Gomes. 37 deputados. Senhor presidente, são 37 deputados e deputadas presentes. Portanto, acórum para a continuidade dos trabalhos. O presidente recomenda a todos os deputados e deputadas e suspende os trabalhos por alguns minutos para entendimentos. Agora são 2h32. Nós... E dos shows no nosso estádio de Mineirão e outros. Muito obrigado. Obrigado, deputado Cristiano. Agora são 5h06. Você está acompanhando direto do plenário 4 da Assembleia uma reunião de prestação de contas do secretário de Estado de Cultura e Turismo, Leônidas de Oliveira, dentro do programa Assembleia Fiscaliza. Se você quiser continuar acompanhando esta reunião, você pode acessar o nosso portal, que é o almg.gov.br, ou então o canal da Assembleia Legislativa no YouTube. A gente interrompeu a transmissão da reunião porque foi reaberta aqui no plenário da Assembleia a reunião extraordinária desta segunda-feira. Quem reabriu os trabalhos foi o presidente da Assembleia, deputado Tadeu Martins Leite. E agora o deputado Tito Torres está fazendo a chamada dos deputados aqui para o plenário. Lembrando que na pauta de hoje, desta reunião extraordinária, há dois projetos de lei que tramitam em primeiro turno aqui na Assembleia. Um deles modifica contratos entre Minas Gerais e a União relativos à dívida do Estado com o governo federal. E o outro projeto é aquele que, após modificações aqui na Assembleia, garante o pagamento integral pelo Tesouro do Estado dos benefícios dos aposentados e pensionistas da extinta Minas Caixa, incluindo o 13º salário. Vamos, então, acompanhar os trabalhos. Bela Gonçalves. Arlen presente. Betão. Bim da Ambulância. Bosco. Bruno Engler. Caporezo. Carlos Henrique. Cássio Soares. Celindo Citrocel. Charles Santos. Chiara Biondini. Coronel Henrique. Coronel Sandro.
Cristiano Silveira. Delegada Sheila. Delegado Cristiano Xavier. Eu errei ali, é que eu errei um Cristiano com o outro. Tá, esse aqui não. Dorgal Andrada. Douglas Melo. Doutor Jean Freire. Jurava que eu tinha visto. Doutor Paulo. Doutor Wilson Batista. Doutor Maurício. Eduardo Azevedo. Elismar Prado. Tá aí, mas não tá. Enes Cândido. Fábio Avelar. Gil Pereira. Grego da Fundação. Gustavo Santana. Gustavo Valadares. Ione Pinheiro. João Magalhães. Leandro Genaro. Leleco Pimentel. Leonídio Bolsas. Lohana. Lucas Lasmar. Lude Falcão. Luizinho. Macaé Evaristo. Maria Clara Marra. Mário Henrique Caixa. Marli Ribeiro. Marquinho Lemos. Mauro Tramonte. Nayara Rocha. Neilando Pimenta. Noraldino Júnior. Oscar Teixeira. Professor Cleiton. Professor Wendel Mesquita. Rafael Martins. Raul Belém. Ricardo Campos. Roberto Andrade. Rodrigo Lopes. Sargento Rodrigues. Tiago Cota. Tito Torres. Ulisses Gomes. Vitório Júnior. Zé Guilherme. Zé Laviola. Segunda chamada, presidente. Deu já? Essa é a chamada. João Vitor Xavier. Adriana Alvarenga. Alê Portela. Ana Paula Siqueira. André de Jesus. Arnaldo Silva. Bela Gonçalves. Betão. Caporezo. Celindo Citrocel.
Coronel Henrique. Delegada Sheila. Douglas Melo. Doutor Jean Freire. Doutor Paulo. Doutor Wilson Batista. Eduardo Azevedo. Elismar Prado. Enes Cândido. Fábio Avelar. Gil Pereira. Gustavo Valadares. Leandro Genaro. Leleco Pimentel. Lohana. Lucas Lasmar. Lude Falcão. Luizinho. Macaé. Maria Clara Marra. Mar Henrique Caixa. Marli Ribeiro. Marquinho Lemos. Neilando Pimenta. Noraldino Júnior. Oscar Teixeira. Professor Cleiton. Professor Wendel Mesquita. Raul Belém. Ricardo Campos. Roberto Andrade. Rodrigo Lopes. Sargento Rodrigues. Ulisses Gomes. 2, 4, 5, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23, 24, 26, 28, 30, 32, 35. 35 presentes, senhor presidente. Portanto, a quórum para continuar os trabalhos. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a segunda parte da reunião com discussão e votação de matéria constante na pauta, não havendo matéria a ser apreciada. Na primeira fase, a presidência passa a segunda fase da segunda parte da reunião com a discussão e votação de matérias constantes na pauta. A presidência, nos termos do artigo 173.2, combinado com o artigo 32, do regimento interno, deixa de receber requerimento do deputado Sargento Rodrigues solicitando a retirada de pauta do projeto de lei número 767 de 2023. Não havendo quórum para votação, ficam prejudicados requerimentos de inversão de pauta dos deputados Sargento Rodrigues e Ulisses Gomes. Portanto, iniciaremos a discussão em primeiro turno. Pela ordem, presidente. Pela ordem, com o deputado Sargento Rodrigues. Presidente, não há quórum para a votação, mas há quórum para a discussão. No entanto, presidente, nós apresentamos 4 requerimentos e eu não vi a leitura dos demais requerimentos. O ato administrativo, presidente, ele, e o requerimento faz parte de um ato, ele só tem validade à medida da sua publicidade. Se o requerimento está de posse da assessoria, o mínimo é o requerimento precisa ser lido, até para que todos nós saibamos que tipo de requerimento que foi apresentado, qual o motivo da apresentação e qual o despacho. Não houve, por parte de Vossa Excelência, despacho coletivo. Então, para que houvesse um despacho coletivo, também deveria ter sido lido todos os requerimentos. Apenas desse deputado, eu sei que tem 4 requerimentos. Então, no meu entender, para que a assessoria possa assessorar a Vossa Excelência a contento, dentro dos princípios da administração pública, é louvável. É louvável que a base de governo, né, e os líderes que compõem, eles possam entender, presidente, que o regimento pode ser utilizado da maneira que ele foi utilizado. Mas, por outro lado, presidente, o regimento, ele prevê que o requerimento também tenha sido lido. Não foi dada, inclusive, a oportunidade, nem a este deputado, o autor, nem oportunidade ao conjunto de deputadas e deputadas, para que pudesse, inclusive, que os requerimentos fossem lidos. Então, presidente, eu concluo, já que eu pedi a palavra pela ordem, eu concluo dizendo o seguinte: olha, nós temos aqui uma matéria muito polêmica, muito complexa,
que é o PL 767, que está colocado em pauta para ser votado. Eu mesmo já me inscrevi. Já adianta aos colegas deputados e deputadas que eu só farei uma discussão de uma hora e eu espero que o regimento seja respeitado, porque eu tenho direito a discutir a matéria uma hora e depois encaminhar mais 10 minutos. Então, vou discutir por uma hora e vou encaminhar 10 minutos. Até porque, presidente, esse projeto, que aí está, o 767, para quem não atentou, faz parte do conjunto de projetos para aprovar o regime de recuperação fiscal. Tem gente até achando, passando batido, achando que eu não faço parte. Mas a própria Comissão de Administração Pública, na sua fundamentação, colocou lá que esse projeto atende dispositivos da Lei Complementar Federal 178 e também da Lei Complementar 181. Portanto, a Lei Complementar 178, a 159 e a 181 são leis complementares federais que disciplinam o regime de recuperação fiscal. Tem ainda alguns colegas, deputado, presidente, que não se atentaram para o que está vindo em termos de regime de recuperação fiscal. Talvez só depois que a camisa de força tiver sido colocada no Poder Legislativo, no Poder Judiciário, no Ministério Público, no Tribunal de Contas, na Defensoria, no Poder Executivo, talvez assim, aí o deputado vai acordar e ouvir, ver e constatar aquilo que foi feito. Então, presidente, ainda me resta ainda mais 56 segundos, eu digo o seguinte, a Assembleia tem, acelerado votações de interesse do governo que nos preocupa muito, que necessita de um debate maior, que necessita de que haja uma discussão maior. Olha, mas o projeto, deputado Ulisses, o 767, o governo quer que aprova rápido, porque se não aprovar, vai perder X, Y, Z. Então, deputado Charles Santos, por que encaminhou no dia 18 de maio? Tem um mês. Por que não encaminhou, presidente? Por que tinha que botar a Vossa Excelência, com todo o respeito que eu tenho, numa camisa de força? Por que não encaminhou lá, deputado Gustavo Aladares, em fevereiro? Não, pode acessar aí o portal da Assembleia e vocês vão verificar que o projeto, presidente, foi apresentado dia 18 de maio. Mas eu quero ainda, presidente, pedir Vossa Excelência que faça a leitura dos requerimentos. Sabe por quê, Vossa Excelência? Presidente, porque nós temos mais de 39 deputados em plenário. Se tem mais de 39, acordo para a votação e, portanto, os demais requerimentos podem ser, eu diria, encaminhados por esse parlamentar e os demais. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Vou ler o requerimento de Vossa Excelência, o primeiro requerimento, que essa presidente deixou de receber porque não está acompanhado de acordo de líderes. O deputado subsecretário requer, Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja retirado de pauta o projeto de lei número 767, 2023, do governador do Estado, Romeu Zema. De acordo com o artigo 32, como Vossa Excelência conhece muito bem o regimento, a modificação da ordem do dia se dará em cada fase da reunião a requerimento nos seguintes casos: adiamento de apreciação de proposições, retirada de tramitação de proposição e alteração da ordem do dia de apreciações de proposições. Então, esse fiz a leitura para Vossa Excelência. E o outro requerimento de Vossa Excelência, cadê outro requerimento? Nós já temos mais de 39 no plenário, presidente. Deputado que subscreve, requer Vossa Excelência, no artigo 281 do Regimento Interno, a inversão da pauta dessa reunião, de modo que o PL 810/2023 seja apreciado em primeiro lugar. No momento que o primeiro secretário que estava fazendo fez a chamada, nós tínhamos 35 deputados presentes e, infelizmente, naquele momento, nós não tínhamos quórum para votação, mas sim para discussão, e é por isso que essa presidência deixou de receber este seu requerimento. Com a palavra, por questão de ordem, deputado Ulisses Gomes. Agora. Sim. Mas agora tem mais de 39... Eu vou responder a Vossa Excelência, passarei primeiro a questão de ordem para o deputado Ulisses Gomes e retorno para a Vossa Excelência a justificativa. Deputado Ulisses. Presidente, na mesma questão, queria requerer a Vossa Excelência a leitura dos requerimentos de minha autoria, um deles que não foi lido, de pedido de adiamento de discussão. Gostaria que o senhor retificasse essa questão e o motivo pelo qual ele não foi lido. Presidência, esclarece a esse plenário que, como todos nós conhecemos, nós não tínhamos, quando foi feita a chamada do plenário,
estavam presentes no plenário 35 senhoras e senhores deputados. Como nós tínhamos apenas 35, nós não tínhamos quórum para votar os requerimentos. Presidente, portanto, o requerimento que é o presidente de adiamento, o senhor nem citou ele, é isso que eu estou dizendo. O senhor nem citou meu requerimento. Não foi nem citado por Vossa Excelência. Quer que eu leia o seu requerimento? Será agora, nesse momento. Pode, fique tranquilo. Esse é do senhor Rodrigues? Eu já li do Rodrigues, gente. O meu não foi lido por Vossa Excelência. Eu sei, eu quero deputado. Cadê o requerimento do Rodrigues, por favor, gente? Do Ulisses, por favor. Se a presidência vai fazer a leitura para Vossa Excelência. Não, não foi anunciado por Vossa Excelência o que eu apresentei. Sim, estava comigo, nós não tínhamos quórum para votar os requerimentos. E é por isso que nós não colocamos eles em votação. Não, mas Vossa Excelência nem citou ele. Ele foi o requerimento do deputado Ulisses subscreve, Vossa Excelência, nos termos regimentais, o adiamento da discussão do PL 767-2023, deputado Ulisses Gomes, bloco. Líder do bloco Democracia e Luta. Presidente, pela ordem, então Vossa Excelência está lendo ele agora. Naquele momento, o senhor ignorou. E o deputado subscreve, perdão, deputado Ulisses, só mais um requerimento de Vossa Excelência, nos termos regimentais, a inversão da ordem do dia para a votação em primeiro lugar do PL 810 de 2023. Com a palavra, deputado Ulisses Gomes. O requerimento de Vossa Excelência leu em segundo aí, é o de inversão de pauta. Isso Vossa Excelência citou no primeiro momento. Eu estou dizendo que o primeiro requerimento meu protocolado não foi nem citado por Vossa Excelência. Então, ele não pode ser rejeitado, porque não foi nem citado. O que eu peço a Vossa Excelência que é que reconsidere com relação a este requerimento, lido agora, quando, neste momento, há bem mais de 39 deputados em plenário, presidente. A presidência vai suspender por 2 minutos e convido os deputados Ulisses e deputado Rodrigues aqui para que essa presidência faça, de fato, a demonstração aos dois deputados. Este 2023, do governador do Estado, que autoriza o Poder Executivo a celebrar termos aditivos aos contratos firmados com a União para a conversão do Programa de Reestruturação e de Ajuste Fiscal em Programa de Acompanhamento e Transparência Fiscal. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto, as Comissões de Administração Pública e Fiscalização opinam pela aprovação do projeto. Presidente, vem pela à mesa. Ordem, só um minuto, deputado Cleito, passaria para Vossa Excelência nesse momento. Vem à mesa requerimentos dos deputados Sargento Rodrigues e Ulisses Gomes. Requer, Vossa Excelência, nos termos do artigo 247 do Regimento Interno, o adiamento da discussão do Projeto de Lei nº 767-23 do governador Romeu Zema Neto e do Ulisses Gomes. O deputado subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos dos termos regimentais, o adiamento da discussão do PL 767 de 2023. Em votação, para discutir. Tem discussão aqui, né? Para encaminhar. Para encaminhar com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, pediu um pela ordem. Pela ordem, é verdade, deputado professor Cleiton, antes do deputado Sargento Rodrigues. Presidente, houve uma confusão aqui no sistema, porque já tinha sido feita a inversão da ordem dos PLs. O 810 estava primeiro. Enquanto o senhor falava, mexeram no sistema e reinverteram. Então, no sistema. Então, houve uma confusão no sistema que coloca a gente numa situação complicada, presidente. Presidência vai passar a palavra ao deputado Sandro Rodrigues. Enquanto isso, nós vamos ver o que houve na sua questão de ordem, deputado Cleito. Com a palavra para encaminhar, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, o que o ilustre professor Cleito levantou, eu confirmo, porque logo cedo, ao vir para o plenário, eu abri o aplicativo para inscrever para discussão e o PL 810... No aplicativo estava em primeiro plano. Eu comentei com os meus assessores que, olha, fizeram a inversão de pauta aqui e nem falaram com a gente. Está aqui o 810, né, aliás, o 810 em primeiro lugar. E eu
estava utilizando, iria utilizar o requerimento exatamente para fazer a inversão, para colocar o 810 em primeiro lugar e tirar o 767. Então, é bom, presidente, que não é só apenas o deputado professor Cleiton que certificou isso, não. Vários colegas deputados aqui também viram o que aconteceu. Mas eu quero aqui, presidente, pedir aqui o adiamento da discussão dessa matéria por uma série de motivos. Uma série. Eu tenho o assunto aqui, presidente, para ficar pelo menos até amanhã, às 6 horas da manhã, em relação... meus deputados, não assusta não, mas argumenta que eu tenho até amanhã, 6 horas da manhã, para demonstrar o quanto o PL 767 ele não poderia estar sendo votado nesse momento. E por que que ele não deveria estar sendo votado, presidente? Muito simples. Presidente, eu tenho um apreço por Vossa Excelência enorme, pela capacidade, o jovem presidente, que é o 4º mandato, foi alçado ao cargo de presidente do poder. Mas de uma coisa eu digo a Vossa Excelência, presidente, o próprio governador Romeu Zema tem colocado Vossa Excelência em dificuldade, porque está um cerco aqui da base de governo para votar a matéria, que não está tentando permitir nem que requerimento seja encaminhado. Mas espera aí, se estão com tanta pressa para votar essa matéria, por que só encaminhou o projeto há 1 mês atrás? Por que encaminhou o projeto no dia 18 de maio, professor Cleiton? É isso? Essa que é a urgência? Urgência? Olha, eu quero aqui, o colega deputado João Magalhães, durante os debates... durante os debates, deputado João Magalhães, lá na Comissão de Administração Pública, Vossa Excelência achou, né, de forma equivocada, que esse projeto não fazia parte do conjunto, do pacote de maldade do regime de recuperação fiscal. Mas, o que que aconteceu? Nós fizemos questão de ler o projeto. Nós fizemos questão de ler o projeto, o seu termo original, quando ele chegou, o parecer da CCJ e o parecer da administração pública. Mas imagine, deputado João Magalhães, exatamente no parecer, deputado João Magalhães, da administração pública, que Vossa Excelência foi relator, o parecer diz o seguinte, fundamentação, vou ler apenas o trecho que interessa aos conjuntos de deputados e deputadas e aos servidores públicos civis e militares. O projeto de lei 767, de 2023, pretende autorizar o Poder Executivo a celebrar termos aditivos aos contratos firmados com a União, com base na Lei Federal 9.496, de 11 de setembro de 97, e na medida provisória 2192 de 1970, de 2192-70, de 24 de agosto de 2001, com a finalidade de converter o Programa de Reestruturação e Ajuste Fiscal no Programa de Acompanhamento e Transparência Fiscal, de que trata o artigo 1º da Lei Complementar Federal 178, de 13 de janeiro de 2021. E o que é a Lei Complementar Federal 178? É uma das leis, juntamente com a 159 e a 181, que disciplinam o regime de recuperação fiscal. Portanto, senhores parlamentares, senhoras parlamentares, o 767 faz parte do conjunto da obra, do pacote de crueldade do regime de recuperação fiscal. Então é isso, presidente, que eu queria primeiro alertar, e alertar, inclusive, o colega deputado João Magalhães, que foi relator da matéria, e como relator, relatou exatamente esta fundamentação, ou seja, faz parte do pacote de maldade. E o que a gente percebe, colegas deputados e deputadas,
é que o assunto ainda não tem despertado a atenção dos parlamentares. O assunto regime de recuperação fiscal, em que esse PL 767 é parte do conjunto da obra, a maioria absoluta dos parlamentares não se atentaram para o pacote de crueldade que é o regime de recuperação fiscal. E quando falo isso, presidente, falo porque tivemos o zelo de ler a Lei Complementar Federal 178, 159 e 181. E se os senhores deputados e deputadas que não tiveram a curiosidade, ou não tiveram o tempo, ou não tiveram ainda a atenção em relação ao regime de recuperação fiscal, que possam fazer a leitura atenta do artigo 8º da Lei Complementar Federal 159. E aí, suas excelências vão entender com a clareza que o texto traz do risco da adesão ao regime de recuperação fiscal. E ainda, presidente, falo, presidente, a Vossa Excelência e os demais integrantes da mesa, que aqui praticamente estão todos aqui presentes, que se ainda tem alguma dúvida com o regime, faça uma visita lá no Rio Grande do Sul. O Estado do Rio Grande do Sul, presidente, tem um ano que aderiu ao regime e já está batendo na porta novamente do governo federal, pedindo, pelo amor de Deus, para repactuar a dívida, porque o regime colocaram eles numa camisa de força e eles não veem saída a não ser repactuar a dívida. Bom, e por falar em camisa de força, eu trouxe aqui, presidente, um dispositivo do artigo 8º da Lei Complementar Federal 159, que é bom que suas excelências prestem atenção. O artigo 8º da Lei Federal Complementar 159, no seu inciso 15º, diz o seguinte, presidente, a propositura, primeiro eu vou ler o caput do artigo, artigo 8º, são vedados, ou melhor, é proibido aos Estados, durante a vigência do regime de recuperação fiscal, inciso 15º, a propositura de ação judicial para discutir a dívida ou o contrato. Sabe o que significa isso, Celinho? Nem mesmo a ação judicial, depois que a camisa de força estiver colocada, poderá ser feita a discussão. Porque a própria lei federal veda expressamente a propositura de ação judicial para discutir o contrato. É por isso que o Estado do Rio Grande do Sul já começa a entrar em desespero depois de um ano que aderiu ao regime de recuperação fiscal. Então, é nesse sentido que a gente primeiro apresentou um requerimento para retirada de pauta. Então, esse foi o primeiro requerimento, até porque ficaríamos livres e votaríamos 810 com maior tranquilidade. Então, primeiro apresentamos um requerimento para a retirada do 767. Porque, senão, senhores e senhoras que estão aqui da Minas Caixa, porque o regime perdurará por 9 anos. E se nesse momento, onde não há a imposição do regime, o governo não faz nem mesmo a reposição da inflação, imagina os senhores e as senhoras depois de 9 anos, sem nenhuma correção daquilo que nós vamos votar aqui hoje para vocês. Novamente, vocês vão ficar numa situação de penúria, numa situação completamente ruim. Então, quando a gente vem aqui falar sobre determinada matéria, presidente, é porque nós tivemos o zelo de estudar. Então, o nosso requerimento, e eu sei que alguns colegas, me parece que o deputado Ulisses Gomes e outros colegas também vão encaminhar o requerimento, é no sentido de adiar a discussão, a votação, já que nós não podemos tirar
o projeto de pauta. Adiar. Para que nós vamos votar isso agora? Para enfiar mais rápido a camisa de força? Então, presidente, eu peço o voto dos colegas para que vote favorável ao requerimento, para que essa matéria possa ser adiada à sua discussão. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Com a palavra, para encaminhar o requerimento, deputado Leleco Pimentel. Presidente, nós estamos diante de uma semana decisiva e importante para os rumos do Estado de Minas Gerais, na sua relação com o seu povo, na sua relação com os servidores e servidoras do Estado, na sua relação de respeito com a possibilidade de se ter políticas públicas. No entanto, nós temos um assodamento, vamos dizer assim, uma camisa de força, uma proposta de pressão para que esta matéria, aqui na discussão, projeto de lei 767 de 2023, possa ser aprovada. No entanto, presidente Tadeu, líder Ulisses, é importante que se possa encontrar a possibilidade da Assembleia Legislativa, de fato, se fortalecer diante deste impasse. Eu ouvi todos os discursos do governador Zema na semana passada. Nenhum dos seus discursos foi apontado com respeito para a Assembleia Legislativa. É sempre o jogo do eu e o jogo deles. Aliás, se tem uma coisa que o governador Zema sabe fazer, é conversar sobre a primeira pessoa do singular de tudo que fala. Como se tudo fosse a representação dele mesmo diante do Estado. Mas eu queria lembrar que ele é apenas representante de um governo e que, pela Constituição, é um governo que tem apenas 4 anos e que foi renovado não para esse discurso de que seu Estado eficiente, que está quebrado, possa lançá-lo à campanha antecipada à presidência da República. O que nós estamos tratando aqui, afinal, é que todos os acenos feitos em direção ao governo federal é para que o governo deixe de pagar aquilo que é devido ao governo. Vamos dizer assim que a federação tem um débito, Minas Gerais tem um débito de 160 bilhões com o governo federal. E ele quer arrumar de tudo quanto é jeito, de jogar nas costas dos deputados, que os deputados é que estão à beira de tomar uma decisão que vão fazê-lo atrasar o pagamento dos servidores. Ele não faz nenhuma menção a uma construção política, presidente Tadeu. Apenas jogar deputado contra deputado, quando nós elegemos, e foi com meu voto que você, deputado, perdão, Vossa Excelência, foi eleito também, prometendo que esta casa trataria com isenção e com respeito às pautas que a Assembleia Legislativa também constrói para a política no nosso Estado de Minas Gerais. Este requerimento de pedido de adiamento, ele é um pedido que nos requer prudência, para que a gente dê conta de entender que o regime de recuperação fiscal é, afinal, o único objetivo para que esta pauta venha a plenário neste momento em que os diálogos se encerram, os apontamentos de acerramento desta relação política vão apontando caminhos difíceis
E o que nós viemos aqui fazer foi solicitar que esse requerimento ele seja aqui votado pelos deputados pelo adiamento dessa discussão em plenário. No Supremo Tribunal Federal, o governo Lula apontou que Zema precisa da autorização da Assembleia Legislativa para ingressar no regime de recuperação fiscal. E está certo, porque quando ele diz que nós aqui, na Assembleia Legislativa, temos hoje condição de ter a governabilidade sobre uma pauta e nós estamos querendo relegar, passar para o governo esta tomada de decisão, isso afetará nas relações ainda muito mais, porque daqui para frente o governador Zema, desenfreadamente, vai continuar a fazer seus ataques, seja à Assembleia, seja ao governo federal, seja às instituições democráticas, e por isso que vim aqui também reforçar esse nosso requerimento. O requerimento é do Sargento Rodrigues, mas o requerimento do deputado Ulisses Guimarães, ele tem o mesmo conteúdo, viu, deputado Ulisses Guimarães? Perdão, vou corrigir, nosso querido Ulisses Gomes e não Ulisses Guimarães. Talvez ele tenha a mesma alcunha, a mesma envergadura política de convencer aqui o presidente também de que é importante o adiamento desse requerimento, ou esse requerimento pede que adiemos aqui em plenário. Perdão aqui a minha distração, porque quando se lembra de Ulisses Guimarães, talvez a Constituição Cidadã de 1988 venha muito mais à mente como um ambiente onde nós garantimos muitas das políticas públicas que hoje estão sendo aqui derrotadas se nós aderirmos enquanto Estado e com a anuência dessa Assembleia esse tal regime de recuperação fiscal. Aliás, eu quero lembrar, deputada Lohanna, que nós já tínhamos dado o verdadeiro nome para o regime de recuperação fiscal. E era regime de morte ao servidor, regime de morte às políticas públicas, regime de morte do investimento do Estado na educação, na saúde, na assistência social, porque hoje o governo de Minas, ele se absteve de contribuir com as políticas públicas. É nesse sentido que nós temos aqui também a ligação direta deste PAF com o regime de recuperação fiscal. Para você que acompanha agora na TV Assembleia, o PAF, ele está dando a condição para que o governo Zema tenha esta apreciação pelo governo federal ao regime de recuperação fiscal. E ele é uma condicionante, é por isso mesmo que, ao não ser debatido, porque o governo Zema atrasou de enviar os projetos para casa e agora se acha no direito de exigir que estes deputados façam assodadamente uma aprovação daquilo que vai prejudicar, sobretudo, os servidores, as políticas públicas e o andamento dos investimentos do Estado. Eu repito, o PAF está diretamente ligado ao regime de recuperação fiscal. Não é à toa que foram recorrer ao ministro Nunes Marques, um bolsonarista, para poder garantir que o regime de recuperação fiscal tenha também a intervenção do judiciário. E não é à toa que nós estamos aqui numa semana que sucedeu um processo de obstrução, de ausências e de falta de entendimento. É por isso que nós estamos pedindo ao presidente e à presidenta Leninha que possam se somar no esforço, junto com os líderes desta casa, no sentido da gente conseguir apontar com coerência, com juízo, caminhos. Porque Minas Gerais hoje tem condições de fazer esta correção histórica
para os servidores, tem condições de apontar políticas públicas, tem condições de deixar o Estado falando a verdade ao invés de fingir que está nos trilhos. Porque se tem uma coisa que Minas hoje está fora, é dos trilhos, deputada Ana Paula. Minas Gerais está apontando caminhos da velha política e do velho desenvolvimentismo, apontando caminhos que não levam, de fato, a uma proposta de desenvolvimento regional, com a inclusão dos pobres na economia, com a inclusão das pessoas nas políticas públicas. Se Minas e se o governo de Minas fizer, pelo menos, o cadastro único para o Minha Casa Minha Vida, se o governo de Minas apenas apontar para que a Lei Aldir Blanc, para que nós tenhamos uma política cultural, para que tenhamos a inserção dos pobres na economia, assim nós teremos um Estado que poderá, perto aí do seu fim, o governo Zema dizer que tentou ser eficiente. Mas Zema, como sempre tenho dito, é de matar. Obrigado, deputado Leleco. Para encaminhar o requerimento, deputada Macaé Evaristo. Na sua ausência, deputada Bela Gonçalves, que disporá de 6 minutos para fazer o encaminhamento do requerimento. Boa tarde. Boa tarde, presidente Tadeu. Boa tarde, vice-presidenta Leninha. Boa tarde, presidente da Administração Pública, João Magalhães. Boa tarde a todos os companheiros e companheiras presentes, deputados, deputadas, servidores, pessoal que veio também acompanhar os trabalhos aqui na Assembleia Legislativa. Estou até com dificuldade de ler um pouco a placa ali, mas está dizendo ali nenhum direito a menos. Não é isso? Sobre o pessoal da Minas Caixa, que está aqui também buscando a votação do projeto. Uma verdadeira maldade que o Zema fez contra as aposentadas, os aposentados da Minas Caixa, e que tem feito muitas pessoas passarem por problemas de não conseguirem pagar seus aluguéis, seu plano de saúde, gerando uma incerteza para quem trabalhou a vida inteira para construir esse Estado, para construir a sociedade mineira, né? Então, minha solidariedade aos companheiros que estão aqui presentes e que a gente possa avançar numa solução para o pagamento imediato do que o governo Zema deve às trabalhadoras e trabalhadores do Minas Caixa. Bom, pessoal, obrigada. Obrigada. Bom, pessoal, nós estamos aqui numas semanas bastante atribuladas, porque o governador de Minas parece ter colocado vários projetos que são de interesse do governo e da população para votar aos 42 do segundo tempo, entre os quais um projeto que está atrelado à adesão do regime de recuperação fiscal, que é o projeto que a gente pede para que saia da pauta hoje, né? Acho que é importante dizer que a narrativa do governador ela não tem se sustentado, porque se, por um lado, né, ele envia um projeto aos 42 do segundo tempo para dizer que o Estado está quebrado, que vai ter que voltar a parcelar salários de funcionários públicos, de que Minas está nos trilhos. Por outro lado, o governador não só tem feito, né, uma farra com o dinheiro público, com um patrimonialismo, né, que vai desde os bufês de luxo do governador, que chegam a 7 milhões de reais em camarão e filés, até o problema recentemente denunciado de lançar um edital de pavimentação de estradas que prioriza a valorização do seu próprio imóvel, um rancho que está ali na fronteira entre Minas Gerais e São Paulo, né? Com tantas estradas em situação de calamidade pura no Estado, por que priorizar justamente a estrada do rancho?
com cerca de 25% a 30% das estradas ruins, tidas como ruins no estado de Minas Gerais, e cerca de 10% estradas péssimas, porque abriu um edital que vai colocar 41 milhões de reais para beneficiar uma estrada que liga a cidade de Araxá justamente ao seu rancho. Minas está nos trilhos ou não está? Segunda questão, né, eu falo, quando fala que Minas está nos trilhos, eu lembro muito de uma tingida pelo crime da Vale Samarco e Mariana, que ela fala tanto que dói isso, né? Os trilhos do trem do Zema é o estado mínimo para as populações atingidas, para lidar com a pobreza, a extrema pobreza, para reparar, de fato, o direito das comunidades atingidas e, máximo, para beneficiar a si próprio, como a gente viu, no caso do aumento em 300% do seu salário, no caso da pavimentação da estrada que leva ao seu rancho, no caso dos bufês milionários de 7 milhões de reais e, agora, também, na discussão do IPVA, que quer dar uma isenção à Localiza, ao Salim Matar, os amigos do rei, de mais de 1 bilhão de reais em pagamento de IPVA. Aliás, a receita de renúncia fiscal no estado de Minas Gerais, ela é hoje de 11% da receita total do estado, se dá a isenções de ICMS, isenções de vários tipos. Enquanto isso, nós temos o recurso para assistência social, deputada Macaé, de 0,13%. O piso estadual da assistência, ele está hoje pago em 71 milhões de reais. Cada pessoa inscrita no Cade Único recebe do Estado R$ 2,60 por mês. R$ 2,60. Enquanto isso, uma dúzia de milionários, né, um gato pingado de milionários, usufrui dos bufês de 7 milhões. A fome, ela é política, e o governo tem produzido fome ao fazer essas escolhas sobre o orçamento e ao sustentar tamanha incoerência na discussão do orçamento. Quando a gente fala que o governo precisa se definir se ele está quebrado ou não está quebrado, é justamente porque parece que, para beneficiar a si próprio e aos amigos do rei, o Estado está nos trilhos, está maravilhoso, está com muito dinheiro para abrir mão de receita. Mas, na hora da gente congelar, parcelar salário de servidor, Minas está quebrado. Na hora de aumentar o recurso da assistência social ou garantir políticas de enfrentamento à fome, o Estado está quebrado. Na hora de argumentar pela venda das estatais, CEMIG, Copasa, Codemig, meu Deus do céu, se a gente não vender tudo que o Estado tem até o céu, o Estado está quebrado. É preciso um alinhamento melhor de discurso. Dessa forma, o Zema não consegue convencer a ninguém. Assim como não consegue convencer de que o PAF não tem a ver com o regime de recuperação fiscal. E nós, do Bloco Democracia e Luta, não vamos deixar o regime de recuperação fiscal passar nessa Assembleia Legislativa da forma como o Zema quer. Obrigada, obrigado, presidente. Deputada Bela. Esgotado o prazo dessa reunião, a presidência declara prejudicado o requerimento do deputado Sargento Rodrigues, solicitando o adiamento da votação, da discussão do PL 766/23, nos termos do artigo 247, parágrafo único do regimento interno. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a reunião extraordinária de logo mais, às 18 horas, para a reunião especial também de hoje, às 19 horas, destinada a comemorar o Dia Internacional do Orgulho LGBT, que será realizada no auditório Zé Alencar. Levanta-se a reunião. Presidente, pela ordem. Já levantou?